Fala aí, pessoal. Quem vos fala é Rodrigo Auron, só RPG Games, beleza? Tranquilo, tranquilo. Seguindo aqui com o nosso projeto Final Fantasy XII. E tem uma arma que a gente pega de premiação do Gilgamesh. Mas a gente também tem como fazer ela no bazar. E esse vídeo vai ser específico para isso, tá? Que é a nossa amiga Masamune. Seguinte, vamos aqui em inventário, vamos loot, vou mostrar primeiro os itens que a gente precisa. Isso aqui são os itens que eu já tenho e tem alguns que eu preciso pegar, tá? Os três itens são esse aqui: Genstel, Mallet e Orichalcum, tá? Dois desse, três desse, tá? Pra fazer a Genstel, é um dos itens que a gente precisa. A gente precisa Scarletite, Dalmascus e Hellfire, que a gente pega com Cerberus aqui em Feywood, tá? Eu esqueci exatamente o nome do item, mas eu vou mostrar direitinho aqui pra vocês como a gente pega cada item desse pra gente dropar mais uma Masamune aí pra gente, tá? Eu tô aqui agora, como vocês estão vendo, em Feywood. Nessa área aqui tem os Cerberus e a gente tem uma porcentagem de chance de a gente dropar dele, se eu não me engano. Eu acho que é 5% de chance de dropar. O que você tem que fazer? Eu tenho que ficar aqui batalhando aqui com Cerberus, matando, indo, voltando, até ter a probabilidade e cair o item que a gente quer, ok? É o Hellgate Flame, se eu não me engano. Vou mostrar aqui pra vocês, tá? Primeiro, a gente é um bazar, tá? Vou mostrar aqui de novo. A gente precisa, para fazer a Gentel, precisa da Scarletite, da Almasco e esse item que eu tô falando que tem que pegar com Cerberus, tá? Fazendo isso, a gente precisa de dois desses. Então eu já tenho um que eu ganhei, se eu não me engano, fazendo uma hunt, tá? Mallet, vou mostrar para vocês onde a gente pega, e o Orichalcum também, vou mostrar tudo nesse vídeo aí, tá? Então já larga o like aí, galera, que é uma segunda Masamune que a gente vai pegar. Então vamos lá, vamos com tudo. Aqui, Hellgate Flame, ok? A gente tem que pegar dois desse item aqui, ok? Deixa eu pegar logo aqui, logo no inventário. Aqui, ó. Então, pra gente fazer, preciso pegar mais um, tá? Preciso pegar dois Hellgates, Scarlet Theme, preciso pegar mais dois. Então, vou continuar nessa área aqui até eu pegar. Dá o Marcos de Steel, já tenho uma quantidade aqui pra fazer. A gente vai fazer mais um Genstel, tá, galera? Então vamos fazer um bazar para depois fazer um bazar final e vou mostrar todos os inimigos que você vai pegar aqui, ok? Então segura aí que eu tô voltando, continuar aqui, vou pegar mais um aqui, vamos com tudo. Beleza, galera, vamos lá. Mostrar aqui onde eu tô, né? Estamos aqui em Paramina Rift, nessa área aqui, tá? Eu já mostrei isso aqui algumas vezes, vamos lá, mostrar mais uma vez, mas eu já adiantei o processo, tá? Você tem que matar todos os inimigos nessa área aqui, sair e entrar, tá? Ó, vamos lá, vamos sair, vamos entrar, sair e voltar, né? Beleza. Feito isso, vai ter um Rare Game aqui. Se você iniciou os Trophy Rare Games, já eliminou, não vai ter aqui. Aqui dá pra pegar também um Trophy Rare Game, mas eu já mostrei, eu já eliminei ele aqui, tá? Vai ver que ele já vai estar ali já, ó. Vou botar um pra ajudar aqui pra gente. Vou botar um Chief Scoof aqui que eu acabei esquecendo de botar. Rapidinho. Aqui. Vou botar em todo mundo logo pra adiantar o processo. E vamos roubar aqui, tá? Nosso amigo Archange, né? Ele é um rare game, galera, tá? Então toda vez que você vir aqui, você pode fazer isso aqui, não tem problema, tá? É bem tranquilo de roubá-lo. Os vídeos aí passados eu mostrei que a gente fazendo isso, a gente tem um Trophy Rare Game aqui, como eu já o matei, ele não vai aparecer de novo. Vamos ver se a gente consegue. Ó, Damascus Steel, beleza? Ó, só mostrando aqui pra vocês, inventário, loot. Aqui dá pra gente pegar a Dalmascus, eu tinha 6, agora eu tenho 7, tá? E a Hellframe eu consegui pegar os dois lá. Vou mostrar pra vocês a Scarletite pra gente fazer mais um Genstel,
Aí, ok? Então vou quebrar esse maluco aqui e vamos pra outra área aí. Vamos que vamos. Beleza. Aqui, galera. Scarletite, tá? Acabei de pegar agora com Emerald de Titã, tá? É, pra mostrar pra vocês onde eu tô agora, tá? Tô aqui em Nabreus. Tá logo aqui na saída do Cristal Dourado aqui, ó. Teleporta pra cá, vem pra cá, tá? Não sei se é 10% de chance, se tem que pegar com monógrafo, tá? O Hellgate Flame também tem que ter um monógrafo, mas eu acho que a chance é menor, é só 5%, tá? E no vídeo, e na parte anterior, é, você com Stiff Cuffs, você tem, se eu não me engano, 50%, 70% de chance de roubar o Damascus Steel, tá? Então, faça isso. Mostrando aqui no inventário agora. É, a gente precisa dar uma Scarletite 2, tá? Hellgate 2, Scarletite 2 e Damascus Steel, se eu não me engano, são 3 pra gente fazer um Genstel, tá? Agora eu vou aqui, vou tirar esse Monduste daqui. Vou mostrar pra vocês o Mallet e o Orixá Ogum. Depois eu vou vender tudo e vou pegar tudo aí pra vocês. Então segura aí que eu tô voltando. Beleza, galera. Seguinte, vamos lá no inventário. Vou mostrar pra vocês. Vou pegar agora o Orixá Ogum, tá? A gente precisa, se não me engano, de 2, tá? Mas a gente pega, com monógrafo, tem 13% de chance de pegar. O primeiro que aparece é esse aqui, tá? É esse Deidar aqui. Tá? Então o que que acontece? 13% de chance de você pegar. Então vamos acertá-lo aqui. Esse é o primeiro que aparece no 31º andar, tá? Não pegamos. Tem outros por aqui. Eu vou tentar pegar outros lá pra frente, tá? Pra ir tentar mostrar aqui eu pegando o item aqui pra vocês. Então vamos lá. Beleza? Orixá Ogum pegando aqui, ok? Então falta mais um item. Vamos lá, deixa eu ver aqui. Falta o Mallet. É lá na última parte. Então vamos lá, vamos andando aí, vamos seguir. A gente chega lá daqui a pouco. Bom, beleza. Eu tô aqui na última parte aqui, tá? E vamos pegar o Mallet aqui. Tá. Com quem que você vai pegar, Rodrigo? Com esses inimigos aqui, tá? Essas bombas chamadas Purobolos, tá? Com monógrafo, você tem 5% de chance de pegar. Então é chato pra caramba. Não peguei, não peguei. Tem mais por aqui. Vamos ver se a gente consegue pegar aqui. Se a gente não pegar, tem que ficar indo e voltando até a gente conseguir pegar. Mas não é difícil não. Pode vir pra esse lado aqui, ó. Dando seguimento aqui, você vai encontrar bastante. Então, ó, vamos ver se a gente consegue pegar. Se a gente não quiser pegar aqui, a gente vai voltar aqui. A gente vai mostrar a gente pegando. Vamos lá. Shell. E Shell, Arcano. Bom, aqui não veio nada. Vamos ver se a gente vem pra cá, a gente consegue pegar alguma coisa. Tem mais bomba pra cá. Vamos lá. Não, eu não peguei. Seguinte, galera, eu vou ficar andando por essa área aqui, tá? E quando eu pegar aqui eu volto e mostro pra vocês, beleza? Então vamos lá. Beleza? Ó o Mallet aqui. Beleza? Então fique rodando aqui, galera. Provavelmente mais cedo ou mais tarde ele vai dropar aí. Ok?
Ok, então. Vamos lá. Vamos vender tudo e vamos pegar a nossa arma aí. Vamos com tudo. Beleza, galera. Voltando aqui agora pra gente finalizar. Vamos vender aqui. Seguinte. Como eu falei, a gente precisa primeiro fazer mais um Gentel, tá? Pra isso, a gente precisa vender dois desse. Um Scarletite. E dois Dalmascus Steel. Beleza? Feito isso, a gente vai comprar agora mais um Gentel. Ok. Tendo dois Gentel agora, a gente precisa vender dois, né? Mallet, 2. E Orixá Ogum, 3. Ok? E agora vai aparecer aqui no bazar. E com mais 350 mil, você vai comprar mais uma Masamune. Beleza? Beleza, então. Só mostrando aqui pra vocês. A nossa... Temos duas Masamune agora. Tá? Três Muramasa e duas Masamune. Muito bom, galera. Então, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça, se inscreva no canal, favorite a gente e deixe seu like. Muito obrigado de coração. Valeu. Um abraço.